E aí, galerinha, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Red Hands. Estamos hoje com Red Tips, vídeo de dicas pra vocês que vão iniciar no Free Fire. Primeira dica, tropa, bombástica, é o novo celular da Multilaser, nosso novo patrocinador. Celular da linha G Pro, celular muito bom. Vou estar abrindo agora pra mostrar pra vocês. Celular muito bom, tropa, celular grande, cabe muito bem na mão, é muito bom. Se vocês querem mais informação dele, tropa, tem na loja da Kalunga. Na descrição do vídeo vai ter o link, então colhem lá e acessa ele. Vou abrir o Free Fire já, colocar a senha, vamos iniciar o Free Fire. Coisa linda, vamos para dicas, vamos pro tropinha, sigamos nas dicas. E agora, tropinha, mostrando as dicas in-game para vocês, como utilizar o Wukong em algumas maneiras. Vou tentar mostrar para vocês aqui, beleza? Estamos caindo aqui já em Bimazaki, lugar muito bom que eu gosto muito. Tem vários oponentes aqui já, cá em cima da casa da L. Observar que eu tenho colete 2 e uma mochila 2. Muito bom. Peguei uma Famas. Não muito boa. Bem, segue o baile. Queria avançar nesse cara que é aqui na cabana aqui em cima. Então vou ver se acho com uma arminha melhor. Pra eu conseguir subir aqui em cima e matá-lo rapidamente. Ó, o cara tocando na direita já. Não vi ser ninguém à esquerda. Já vou lá que tá na marcação vermelha do mapa. Vamos ver, tropinha. Coletão 3, é capa 3 na verdade, coisa boa. Lá na frente, ajudei meu amigo a matar. Meu Deus do céu, subiu um capa. O cara perto de mim, meu ladinho. Tudo tranquilo, tudo certo. Vou utilizar o macaco, tropinha, ó. Resetei, voltei pro cover. Eliminado. Essa é uma boa maneira de usar o macaco, tropinha, em trocação. Pra você resetar, que você, tipo, você pune o seu adversário, depois você volta pro cover com o macaco, pune de novo, volta pro cover, pune de novo, entendeu? Esse é o esquema do Kong em trocação, de mano a mano. Vou utilizar mais vezes durante o jogo, tropa, pra mostrar pra vocês. Porém, isso é a base de tudo, beleza? Vai, faz a fila, vem um de cada vez. Ok, tropinha, luteando aqui mais um pouquinho, tá achando as balas SMG. Ok, balas SMG aqui embaixo. Logo o carro vai passando por minha direita, indo por Bimazaki. Opa, furou no morro. Chamar ele pra dançar, hein. Já correu. Subiu pro skipinho, tentar ver se eu pego a visão dele. Não vou pegar a visão dele, muito longe. Vou ver esse radarzinho aqui em 2 segundos. 1. Vi a segunda safe. Ok, padrão meio. Saves é muito importante também saber, tropinha. Meu macaco, tropa, como vocês estão vendo aqui embaixo, já tá quase voltando. Então eu consigo utilizar ele de novamente daqui uns 40 segundos no máximo. Ok? E com isso mostrar pra vocês mais algumas dicas do tão querido Wukong. Beleza? É, mas explicando pra vocês, tropa, o Wukong, a parte mais interessante que eu gosto é do Wukong, não é muito mais em trocação. Ok, eu gosto mais de utilizar ele na parte de pegar posicionamento. Por que a parte de pegar posicionamento? Ok, vamos colocar de exemplo o seguinte, tropa. Tem um time na posição que eu quero pegar, na minha frente, vamos colocar assim. Deixa eu achar um oponente, que daí eu explico melhor isso pra vocês. Deixa eu só ver se eu acho. Achei, ó, na minha direita. Beleza. Eu vou forçar ele a ficar numa posição, ó. Forcei ele a ficar numa posição. Fiz um gelo. Forcei ele a ficar numa posição. Ele tá no morro. Agora eu quero pegar a parte da esquerda, tropa. Beleza? Então eu vou usar o Kong. Vou pegar a posição pela esquerda. Sem ter que a mira padrão dele grude em mim. Então eu consigo flanquear ele. E pegar ele na vantagem. Eu em cima e ele embaixo. Ok? Vemos aqui. Vou desfazer meu Kong. Logo já trocar com ele. E assim vai. Estreifa. Vai jogando. Vai a vantagem. Pokébola tá emada por cima do gelo, tropa. Tá muito apelão. Ele já saiu do cover. Vai trocar. Já finalizamos a troca. Entenderam? Então, utilizar o Kong de uma maneira de pegar melhor posicionamento é a que eu mais utilizo, tropa. Tanto desse estilo, igual eu mostrei pra vocês agora. Tanto de... Olha o carro. O cara tá bêbado. Tanto de pegar posicionamento. Por exemplo, vamos dar um exemplo que tem um squad aqui nessa casa, na sua ranqueada, no seu X-treino, no seu campeonato.
tem um squad nessa casa verde, você está aí na escola, beleza? É, você quer passar para negativo lá da frente do W, porém, se for de peito aberto, tu vai levar muito tiro na mira padrão, porque a mira padrão vai puxar. Já se você pegar o teu Wukong, utilizá-lo da maneira correta e assim indo, você não vai levar tanto tiro e, ou nenhum tiro. Por quê? Porque a mira padrão, tropa, quando você tá no Wukong, ela não foca em você, ela não gruda e não puxa. Então com isso você ganha muita vantagem, ok? Então, mas lembrem, é por 15 segundos, beleza? É, outra coisa, tropa, que eu vou ensinar pra vocês é o seguinte. Se vocês levarem qualquer tipo de dano, seja de queda, seja de granada, de lança, de arma, seja de qualquer jeito, vocês vão perder o Kong. O que é o perder o Kong, tropa? É, o Kong vai ser desfeito no mesmo momento que você levar esse dano, tá ligado? Daqui a pouco meu Kong vai voltar, aqui um minuto no máximo. Onde que ele causa aquele cara? Ele tá me incomodando já. Ok, ele dropou na casa. Vou pegar esse drop aqui agora. E o que me reserva. Oh, uma Rambão. Quase nem gosto do Rambão, drop. Eu amo a Rambão. Se eu vou negativar e vou trocar com ele de novo. Tomei negativa. Era VSS. Não preciso ficar desesperado. Tudo tranquilo. Utilizar um kit, cara. Pegou aberto pra mim na esquerda. Ok, vou botar uma punida nele. Ele virou as costas. Virou a casa bem na hora, né? Porque eu puni ele. Ok, tropa. Vou mostrar pra vocês agora como que funciona pro seu. Como quando o seu macaco ele. Ele acaba. Ele acaba ou ele leva dano. Beleza? Por exemplo. Vou chamar um cara pra brincar aqui, ó. Ah, oi, tô aqui. Vem me atirar. O macaco tá voltando, tá vendo? Ó, uma moto. Quebrar aquele gelo pra ajudar o meu amiguinho. E vou eliminar o cara. Essa é a mão da Rambão, tropa. Se quero pro gelo. Mas enfim. Vamos pra trocação com o meu parceiro aqui na frente. Ó, um coletão 3. Coletão 4, mina. Coisa boa. Tá aqui na casa, será o meu amigo? Oxi, ele morreu do quê? Pra esquerda, agora eu vi. De VSS, tropinha. Vamos lá. Vou chamar pro rush ele. Eu faço dano. Se eu utilizar o Kong, tropa, e ele me der algum tipo de dano, por exemplo, ó, fica bem na mira dele. Meu Kong, ele é desfeito, perceberam? Ele fica desfeito. E com isso, eu volto a ser um ser humano de novo, tá ligado? Então isso é uma desvantagem pra mim. Pois eu perco só o Kong, deixo ele de usar em uma próxima jogada, ou deixo de ser mais efetivo. Entendeu? Essa é a pegada do Kong. Por isso tem que tomar cuidado. Mesmo no Kong, você não é imortal. Entendeu? Essa é a visão total pra vocês. Mesmo estando no Kong, tu tá imortal. Não vai ser alvo de nenhum tiro. E se o tiro pegar em você, tu vai ser desfeito. Você vai ser voltar a ser humano. E vai estar andando no meio aberto. Ou na posição que você tiver. Nisso, tropa, tem que filtrar e saber quando utilizar o Kong de maneira correta, tá ligado? E essa é a maneira certa. Vamos aqui. Acho que vai dar tempo de usar mais uma vez o Kong da fim da partida. Ver se eu acho mais algum oponente. E vamos que vamos. Aproximar o mapa pra ver a safe. Muito bom fazer isso sempre, tropinha. Pra não dar nem ver se eu achar alguém. Vai que eu acho alguém. Opa, na esquerda. Na rua. Ok. Tá guarito da rua? Ah, ele tá de carro, tadinho. Tuk-tuk. Vai, amiguinho, corre. Corre, amiguinho. Corre, amiguinho. Morreu, amiguinho. Morreu. Esse é o esquema, tropa. Sem fazer amizade no jogo, hein, tropinha. É feio fazer amizade. E é contra as regras do jogo. Vamos lá. O macaco vai voltar em um minuto. Então o tempo vai parar uma trocação. Já vou contar pra vocês. Ok.
Outra coisa, tropa, muito importante que eu vou dizer, mostrar pra vocês agora, é que como tem a mira padrão no jogo do Free Fire, é, o seu macaco, o seu Kong, quando você ativar, tem que tomar muito cuidado é, no momento que você ativar ele. Por quê? Porque vai que... vai não. Porque em certos momentos, tropa, o seu oponente vai atirar em você e você vai utilizar o Kong de maneira rápida. Só que aquela bala que está vindo na sua direção já, ela vai bater no seu Kong e vai desfazer no mesmo instante. Beleza? Então toma cuidado muito com isso, pois senão você vai perder o teu Kong de graça e vai ser surpreendido e vai ficar sem o que fazer. Beleza, tropa? Deixa eu ver se eu acho um bom oponente. 15 segundos tem meu o Kong. Bora que bora. Cadê alguém? Deixa eu ver alguém. Dá um pitch de safe. E segue o jogo. Pokébola aqui. Gosto muito de Pokébola. Ainda mais agora que tem as taimadas, mano. As taimadas sendo muito apelona. Ó, com o cara aqui na minha direita, tropa. O que que é quando a padrão gruda, ó? Vocês vão ver. Ó. Quer fazer amizade? Quer fazer amizade, tadinho. Eu sou contra amizade, tá bom, tropa? Mas tamo junto, mano. É nóis. Ok. É achar outro oponente pra ver se ele vai me atirar, né, mano? Porque senão... não tem como mostrar pra vocês que vocês devem ter cuidado no Kong. Oi, eu estou aqui, vem matar eu. Venho me eliminar. Venho me eliminar, alô. Alô. Quando esse drop vai ter alguém. Vai que alguém vem junto. E vamos lá. O cara é minha esquerda. Ouvi mina. Eu vou logo atrás dele. Em cima da casa L. Ok, ó. Ó, a tropinha. Deu dano nele. Eu vou. Deu dano na minha mina ainda. Ó. Eu vou sair e vou encostar perto dele pra vocês verem como que. Como funciona. Ó. Se eu utilizar, viu como a mira padrão, ela focou em mim, e junto por ser a VSS também, ela acabou com o meu Kong rápido, entendeu? Eu não consegui ser efetivo com o meu Kong, tá ligado? Então isso é uma coisa que tomar muito cuidado, tropinha. Porque a bola tá em mata nele, e acabou. Vê se tem algum gelinho, tô sem gelo já. Peguei gelinho. Tá, Mac, 8 gelos. O cara na minha esquerda. Tem informação. Foi pela direita. Vou pegar posicionamento lá em cima. Sempre usando inteligência, tropinha. Ah, tá lá na torre, cara. Vou pegar aqui pela positiva pra mostrar pra vocês. Vou mostrar mais. Tropinha, a Pokébola timada, hein? Tô gostando muito da Pokébola timada. O que é a Pokébola timada, tropa? É quando você usa a Pokébola, em vez de jogar ela assim, normal, você segura ela um pouco, cozinha ela a Pokébola e depois taca no lugar que você quer. E assim ela explode antes. Entendeu? Acho que o meu macaco não vai voltar ao tempo de eu conseguir mostrar pra vocês. Vai acabar o jogo antes disso. Beleza, tropa. Gelo na boca dele. Vamos jogando ele pra cima. Marquei ele tranquilo. Agora eu vou chamar ele pro aberto. Chama ele pro aberto. Vamos trocar. Se ele parar, vai tirar. Mais fácil dar capa, entendeu? Por isso eu sempre espero o seu adversário parar pra tirar em você. Tirar um kit. Dar uma brincadinha com ele. Tirar o pente da safe pra aprender mais também. E é isso. O macaco não vai voltar a tempo, mano, de eu utilizar de novo. Mas tudo bem. Eu vou mostrar bastante hoje o vídeo. Vou esperar o jogo acabar pra ser mais emocionante. Ó, vou flanquear um pouquinho. Tenho mais gelo. Vou gastar todo o meu gelo pra ficar mais legal. Ó, usando a negativa, vou subir. Pegar posicionamento. Meu macaco vai voltar, eu acho, hein? Nos últimos segundos.
dar uma punida nele só pra dar um susto. Vou esperar o macaco voltar. Vou observar o que ele vai fazer, o que ele vai querer fazer também. Eu vou dropar essa luz fora, que ela pode me atrapalhar depois quando for trocar de mina pra... de granada pra mina. Ó, o que eu vou utilizar agora, tropa, vai ser o Kong para avançar no seu adversário, beleza? Eu vou avançar de cover pra cover até eu ficar em uma boa posição pra atirar e trocar tiro com o meu oponente. Isso eu vou usar o Kong, beleza? Quase parecido na primeira vez que eu utilizei ele, lá no começo do vídeo. Vamos lá. Ó, ele tá lá positivo na cabeça dele só. Meu Kong vai voltar em 5 segundos. 3, 2, 1. O Kong voltou. Vamos lá. Indo pro aberto, tranquilo. Mira padrão dele não pode grudar em mim. Então eu tenho uma vantagem gigante. Tá jogando a mira branca. Isso, eu tenho a vantagem nele, tropa. Consigo dar o capa. Ok? Agora eu vou cozinhar a granada. Fazer uma lá em cima pra assustar ele. E a próxima eu faço... certamente certeira. No ponto futuro dele. Se ele fechar mais pra mim. Ok. Lá. Não, foi inútil isso aí. É, foi meio inútil essa última. Mas tá bem. Fui a dropinha. Tamo junto. E é nóis. E se galerinha, espero que tenham gostado do vídeo até aqui. As dicas, muito importante pra vocês, então tomem cuidado com elas. Estudem bastante o jogo, beleza? Tamo aqui, ó. Dica principal, você guarda multilaser, linha G Pro. Fiquem ligados. Link na descrição do vídeo. Tamo junto. Fiquem bem. E é nóis. Rumo ao mestre, tropinha. Tamo junto.